Confira agora algumas especificações técnicas. Confira agora algumas características do produto. Além do monofone, o Intelbras TIP 125 Lite telefone IP possui um conector e tecla de atendimento para uso com rede 7RJ9. E com a função Viva Voz, o usuário ganha liberdade para falar e anotar informações ao mesmo tempo. Com disponibilidade apenas no modelo telefone IP TIP 125 Lite Intelbras, o display gráfico garante que o usuário consulte o histórico de chamadas e identifique quem está ligando, antes mesmo de atender. Muito mais praticidade para as rotinas do dia a dia. Para saber mais, inscreva-se em nosso canal e deixe seu like.